ali olhando pra nós. Ui, aqui o bicho é bra. Pessoal, tudo joinha? Temos aqui no rio Jacuí, tentando pegar os lambari, uns outros peixes mais graúdos. E o André, como é que tá, André? Certo. Diz um oi pro pessoal aí, diz pra se inscrever, pessoal. Se inscrever aí. Dá um like. É, dá uma mão pro gautinho aí, compartilhar os vídeos. E pessoal, vão acompanhando aqui, ó, o lugar é top aqui. Vamos ver se pega uns... Já peguei os lambarizinhos, ó. Então tá ajeitando ali, peguei dois lambari já. Normal, né? Então acompanha aí, pessoal, a aventura nossa, minha e do André. Vocês dois trouxeram de casa. Trouxe de casa, os lambari, ele falou. Mentiroso. Vai servir um café. E aí, Charles? Doce, tem, não? Tem milho verde ali, ó. Café com milho verde. Uma bolachinha. Não, mas não lavou minha pão. Terra, que eu fazia, né? E? Peixe na linha, tipo bicho? Esse café eu não sei, de tão fraco que é, não tem nem força de fora da terra. Mas credo, tá louco, cara. A próxima vez tu faz, então. Tá louco, que homenzinho. Tomando um cafezinho, né, Tiazinho? Bem-vindo, bicho. Bem-vindo, bicho. Ó, oh, que bonita, Joana. Ô, bicho, bravo. Aí, pessoal. Ai. Toma, pra puta. Aí, pessoal, ó. Tamanho da Joana. Esse aqui já vai pro frito, né, Tiaz? Ah, claro. Show de bola. Aí, pessoal, ó. Cafezinho. Nem cheguei a tomar café. O Charles acho que pegou um aí, Charles. Na piava. É? Uhum. Uhum. Pela musu, briga. Dele musu e esse piava. Ó, ó. Uma barizinha. Tá bom, né, Charles? Tá bom, tá bom, tá bom. Não, não. Não ninguém. Vai ter pira também. Vai mais de 2 horas também. Ó, o Charles procurando o parceiro dele de caiaque e não achou. O Charles. Vai, vai, logo ele acha o Charles. Aqui não pega sinal de telefone, né, Charles? O André queria ligar pra Charles com saudade e não deu. Charles, ó. Charles, é. Aí, ó. Pessoal. Lá, ó. Mostra os amigos lá. Estão pegando lambari tipo bicho lá, ó. É, Charles? Aí, Charles. Tá na boa. Ó lá, ó. Show de bola. Da onde vocês são mesmo? Estão te matando cair. É? Chegou, tá arrastando o barco. Meu, quantos aí? Quatro numa atacada. Talvez eu consiga puxar o vídeo. Quatro numa puxada lá na miçanguinha. Show, né, Charles? Ah, solta aí o Charles. Lá, ó. Pequenininho, né? Soltar? Pra vida? Pra frigir. Piracema? Não, aqui piracema, já terminou a piracema, vai ser. Pintadinho. Acho que dá uns 2 kg ele. Só que ele vai soltar, né? Pescador consciente. Sistema aqui é bruto da selva. Ô Tiago, vamos fazer o fogo. Vai deixar aí, vai ser a fogueira. Tá mata. Aí, Tiago, tentar fazer fogo a primeira vez. De pederneiro, o André. Aí que dá, Charles. Olha aí, Charles. Ah, Charles, é, olha aqui. Show, né? Primeira vez. Só alimentar o fogo agora, Charles. Pessoal, vamos fazer os bifezinhos aqui. Eu e o André. Aí, ó, que lugar top, né? Poitema aqui. O vento tá acalmando, tá um ventão antes. Show de bola, né? Que lugar top. Acompanha aí, nós vamos fazer um rango aqui e já vamos pra
pra pescaria. Eu, André, ó. Primeira vez com a pederneira. Show, né, André? Show! Capricha aí. Literal bicho, né, Charles? Literinho do Charles. Fizemos fogo. O André fez o fogo hoje. Aqui tem bastante tempero junto. Parece que é só sal, mas não é. Tem outros ingredientes. É, tem bastante ingrediente aqui do Charles. É segredo do chefe. Aí pessoal, ó, será que vai ficar bom? Aí, tomatinho, ovinho de codói, o rio ali, aí, show de bola, o amigo André aqui, registrando o momento também. Já tá pronto, André, vamos... Já. Aí ó, acompanhamento. Ovinho de codorna no tomate. Agora eu vou pegar o refogado aqui. Tá saindo mais, né? Lavou as mãos, Jorge? Uhum. Carne de boi morto. Bem macia, né? Carne de boi morto. Muito. Aí pessoal, ó. Apaguemos o fogo, ó. Apaguemos o fogo. Agora estamos. Vamos zarpar. Levantar. Vamos tentar pegar mais uns peixinhos. Acompanha aí. Né, André? Como é que tava o rango? Show, né, Charles? Aí pessoal, ó. Show de bola o lugar. É perto de Porto Batista, Rio Jacuí. Show o lugar, o cara. Aqui aí, ó. Acampamento aí, hoje estamos de luxo, coberto, luz. Será que tá bom? Estamos aqui um canto de guarda hoje. Hoje estamos bem instalados aí. Show de bola, cara. Pega a luz, cara.